começar de novo. Vamos voltar então, pessoal. Eu estava dizendo que as moléculas de anticorpos, elas são divididas em classes e subclasses distintas, né? E as diferenças estão nas regiões constantes, as regiões C da cadeia pesada. Então, nós temos cinco classes de anticorpos, que também são chamados de isótipos. Então, a gente tem aqui, né, como vocês podem ver na imagem, aí, IgG, IgA, IgD, IgE e IgM. A IgM é a mais diferentona, né? Ela é um pentâmero, ela pode formar até um hexâmero. E aqui a IgA é um dímero, as outras são monômeros, tá? A gente vai ver isso. Então, as regiões constantes das cadeias pesadas de todas as moléculas de anticorpos de um isótopo, tá? De um tipo de anticorpo, apresentam a mesma cadeia de aminoácidos. Então, essa sequência, ela só vai ser diferente em outro anticorpo, né? Em um anticorpo de outro isótipo, em outro tipo, tá? Aqueles anticorpos do mesmo tipo, por exemplo, da IgE, todos os anticorpos do tipo IgE vão ter a cadeia, a região constante com a mesma sequência de aminoácidos, assim como da IgA, da IgD e assim por diante, certo? Então isso só vai mudar quando mudar o tipo de anticorpo, certo? As cadeias pesadas, elas são designadas por letras do alfabeto grego. Eu tive que relembrar, né, a sequência das letras do alfabeto grego, porque a gente acaba usando mais umas do que outras, né? Então, o IgA e o IgG são classes de anticorpos que formam subclasses. Então, aqui a gente tem a cadeia pesada do anticorpo IgA1. Gente, vocês estão ouvindo? Eu preciso. Acho que dá para aguentar. As regiões, as cadeias pesadas são então designadas pela letra do alfabeto grego do isótipo do anticorpo. Então aqui eu tenho a classe IgA1, a cadeia pesada alfa-1, IgA2, cadeia pesada alfa-2, IgD, cadeia pesada delta, IgE, cadeia pesada epsilon. IgG1 vai ser gama 1, gama 2, gama 3 e gama 4. E da IgM vai ser o Mi, tá? Então tem esses nomes diferentes para as cadeias pesadas de cada tipo de anticorpo, certo? Então, IgM e IgE em humanos, a região constante contém quatro domínios. Lembra que eu mostrei para vocês na outra imagem? Quatro domínios de Ig. Já a IgG, IgA e IgD contém somente três domínios, aquela região globular, tá? Esses domínios são denominados C, H e numerados sequencialmente da porção amino terminal, lembra do N que tinha lá na porção variável, até a carboxo terminal, nessa sequência. Então, como vocês podem observar aqui, ó, nós temos aqui da região da cadeia pesada. Aqui nós temos CH1, CH2, CH3 e CH4, né? Esse aqui é uma IgM. Então, tem quatro domínios Ig da cadeia pesada. E na IgG, nós temos apenas três domínios, ok? Então, isso também muda de anticorpo para anticorpo. E os diversos isótipos, né? Os diversos tipos e subtipos de anticorpos, eles desempenham funções efetoras diferentes. Então, isótipos de anticorpos possuem regiões constantes diferentes que se ligam a diferentes substratos e desempenham funções efetoras diferentes, né? Então, um vai fazer a opsonização do antígeno, o outro vai atuar na imunidade contra helmintos. Cada um vai desempenhar uma função biológica diferente, tá? As moléculas de anticorpos, elas são flexíveis. O que que isso quer dizer, né? Elas permitem que se liguem a uma grande variedade de antígenos. Então, a sua flexibilidade é conferida pela região da dobradiça. Lembra que eu falei para vocês essa região aqui central? Então, aqui está mostrando, ó, tem dois sítios de ligação. Aqui está ligando dois antígenos distantes. Mas como ela tem essa flexibilidade, ela consegue, então, estender os braços e ligar esses dois antígenos, né? Fazer o complexo antígeno-anticorpo.
E aqui está mostrando dois antígenos que estão próximos espacialmente, ó. Então, ela tem essa flexibilidade que é conferida por essa região aqui mais central, que é chamada de dobradiça, tá? Localizada aqui, ó, entre o CH1 e o CH2, né? Que é a região constante, a primeira região constante e a segunda, né? O domínio IG, certo? E existem duas classes de cadeias leves, que são chamadas de capa. E. Nossa, gente, esqueci o nome dessa letra. Só um pouquinho que eu tenho anotado aqui. Lambda, perdão. Capa e lambda. E essas cadeias leves, elas se diferenciam por suas regiões constantes na porção carboxo-terminal. Então, em seres humanos, 60% dessas cadeias leves são do tipo capa e 40% são do tipo lambda. Quando ocorre diferenças nessas proporções, quer dizer, se aumentar o número de cadeias do tipo lambda, pode ser indicativo de que a pessoa esteja desenvolvendo, né, ou tenha desenvolvido um tumor de células B, né, que são essas células que secretam anticorpos, certo? É um, na verdade, até usado em diagnósticos, né, essa diferença. A IgG e a IgE secretadas e todas as moléculas Ig ligadas à membrana, independentemente do tipo, são monoméricas, então, como eu mostrei para vocês. Já a IgM, que é aquela grandona, e a IgA são complexos multiméricos. A IgM, elas podem formar pentâmeros ou hexâmeros, e a IgA geralmente é um dímero. Deixa eu mostrar a imagem para vocês aqui. Tá vendo? Então, aqui é um pentâmero de IgM e aqui é um dímero de IgA. Esses complexos, eles são formados por interações das regiões caudais, ou seja, daquelas regiões constantes, tá? E as moléculas de IgM e IgA também possuem um peptídeo que é chamado de cadeia de junção, ligado às caudas por pontes de sulfeto. Aqui em amarelo, vocês estão vendo? Esse aqui, então, é o peptídeo cadeia de junção. E a função dele é estabilizar esse complexo aqui monomérico. Certo, pessoal? Então, na próxima aula a gente continua, porque senão não vai dar tempo de vocês responderem as questões. Na próxima aula a gente continua para finalizar, para fechar essa aula de anticorpos com a síntese, montagem e expressão das moléculas de imunoglobulina. Gente, obrigado pela atenção. Desculpa os problemas, tá? É a primeira vez que eu estou usando aqui o Zoom, mas aparentemente deu certo. Tá bom? Então encontro vocês no fórum. Até mais, pessoal. Beleza, professora. Até mais. Até daqui a pouco.